Até parece o Alentejo da velha tradição comunista, mas estamos em São Pedro da Cova, Gondomar. A visita de Jerónimo cumpre um duplo objetivo: manter a freguesia CDU mais a norte do país e lembrar ao povo que Sócrates ainda merece maior castigo. Naturalmente aparecerá mais cordato, mais simpático, não por ser do seu feitio, mas porque perdeu essa maioria absoluta e porque perdeu nas eleições para o Parlamento Europeu. Com este resultado eleitoral, se é verdade que aquele que era o executante da política direita sofreu uma pesada derrota, o Partido Socialista perdendo mais de 500 mil de votos, também é verdade que a política direita não está derrotada. Este sábado, Jerónimo cumpre uma verdadeira maratona na margem sul. A campanha da CDU abre de manhã, no Montijo, só fecha 5 concelhos depois, já à noite dentro, no Barreiro.